desejada, eu aqui vou utilizar o tom de marrom mais clarinho, nós vamos iniciar o focinho, tá? Então, você vai fazer o círculo mágico, dando a voltinha ao redor do seu dedo e deixando o cabo sobrar. Com a agulha 1.5, eu aqui vou trazer uma alcinha, com outra alça eu travo, e ao redor do círculo mágico, eu vou trabalhar 12 pontos baixos. Então, a sequência aqui, olha, tem o segundo, o terceiro, o quarto, quinto, o sexto, o sétimo, oitavo, o nono. Vou alargar porque meu cabo tá sumindo e ele não pode sumir. Então eu vou trazer ele aqui para fora. Automaticamente vai fechar este outro cabinho, tudo bem? Então eu fiz o nono, né? Continuo com ele aqui por dentro, ó, tá? Então eu tenho 9 pontos. O décimo primeiro ponto baixo, e agora eu finalizo com o 12º ponto baixo. Passo a agulha na corrente inicial, eu puxo a laçada e eu arremato. Ponto baixíssimo para encerrar a carreira. Eu vou alargar e eu vou fechar o miolinho. Então, este cabinho que eu deixo sobrando é justamente para isso. Eu venho aqui e eu puxo de modo que o meu miolinho se fecha, tá bom? Uma vez que você tenha 12 pontos na sua primeira carreira, a sua segunda carreira, iniciada com uma corrente, você vai tecer 12 pontos, um ponto para cada ponto de base. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Passe a agulha na corrente inicial e com ponto baixíssimo você arremata a sua segunda carreira. Na terceira carreira, uma corrente, você vai iniciar com aumento. Então, você vai fazer no primeiro pontinho 2 pontos baixos. Nos próximos 5 pontos, você vai fazer um ponto para cada ponto de base. Então, o segundo, terceiro, o quarto e o quinto. Novamente, 2 pontos no mesmo ponto de base. E mais uma vez, 5 pontos, sendo um para cada ponto de base. Então, o terceiro, o quarto e o quinto. Passo a agulha na minha corrente inicial e eu encerro a minha carreira. Na próxima carreira, iniciada com uma corrente, um ponto para cada ponto de base, que deverá totalizar 14 pontos. Então, você vê o terceiro, quarto, quinto, o sexto ponto, o sétimo, o oitavo, nono, o décimo ponto, décimo primeiro, 12º, 13º, 14º pontos. E aí, mais uma vez, passando a agulha na corrente inicial, ponto baixíssimo para arrematar. E você tem, então, já tecido 4 carreiras do focinho. Próxima carreira iniciada com uma corrente. Iniciamos com 2 pontos baixos no mesmo ponto de base. Então, aqui, o segundo no mesmo ponto. Eu faço 3, sendo um para cada ponto. Então, o primeiro, o segundo e o terceiro. E novamente, 2 no mesmo ponto. Primeiro e o segundo. Os próximos 2, um em cada ponto. O primeiro e o segundo, e eu reinicio a repetição. Então, no próximo ponto, 2 pontos no mesmo ponto de base. Nos próximos 3, um ponto
para cada ponto de base. Esse é o segundo e o terceiro. No próximo ponto, dois pontos no mesmo ponto de base. E eu encerro com dois pontos, sendo um para cada ponto de base. Passo a agulha na minha corrente inicial, puxo a laçada e aqui eu arremato com ponto baixíssimo. Olha lá, nós devemos ter um total de 18 pontos. Na próxima carreira, eu vou tecer um ponto para cada ponto de base, então eu preciso ter 18 no total. Então, o segundo, terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, sétimo, o oitavo, o nono, o décimo. Décimo primeiro, o décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, décimo quinto, décimo sexto, décimo sétimo e, para finalizar, décimo oitavo. Passo minha agulha na minha corrente inicial, ponto baixíssimo para arrematar. Vamos mais uma vez para a carreira que tem aumento? Então, é uma corrente para iniciar. Primeiro ponto recebe dois pontos no mesmo ponto de base. Na sequência, você vai tecer três pontos, sendo um ponto para cada ponto de base, o segundo e o terceiro. No próximo, dois pontos no mesmo ponto de base. E na sequência, quatro pontos, sendo um para cada ponto de base. Então, você vê aqui o terceiro da sequência e o quarto da sequência. Reinicio. Dois pontos no mesmo ponto de base. Três pontos, sendo um para cada ponto de base. Novamente, dois pontos no mesmo ponto de base. E os quatro últimos recebem um ponto em cada ponto de base. Ops, é que escapou. Vamos lá. Aqui o terceiro e o quarto da sequência. Chegando nele, eu vou passar a agulha na corrente inicial, puxar a laçada e eu vou arrematar. Ponto baixíssimo. Gente, minha última carreira antes da troca de cor, aonde eu ergo aqui uma corrente e um ponto para cada ponto de base. Devo ter um total de 22 pontos. Então, aqui eu tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22 pontinhos. Último pontinho, passando a agulha pela corrente inicial, fazendo um ponto baixíssimo para arrematar a carreira. Olha lá, esta etapa com esta cor está encerrada. Então, agora já estando com a minha segunda cor, eu tenho inclusive um pontinho aqui na agulha. Você vai escolher qualquer ponto, né, da sua primeira cor, lembrando que você pode fazer tudo de uma cor só, mas a ideia aqui é realmente a gente ter duas cores. Eu vou aqui passar a agulha, eu vou trazer um pontinho e eu vou colocar o meu primeiro ponto baixo na execução. E eu vou tecer, contando com este, mais um ponto baixo. Eu preciso de dois pontos baixos iniciais. Então, dois pontos baixos tecidos. Minha gente, os próximos três pontos, eles são alongados. E você vai alongar no tamanho desejado. Então, se você quiser este detalhe que nós vamos fazer agora, mais aparente, você fará ele mais alongado. E se você quiser só um detalhezinho, você fará menos alongado. E o alongado se dá relativamente à quantidade de carreiras. Então, mais alongado, você vai puxar o seu ponto aqui embaixo. Menos alongado, mais aqui para cima. Você que decide. Então, eu vou laçar, vou trazer minha agulha. Eu aqui no caso, olha, vou trazer na metade deste comprimento. Então, vou passar aqui minha agulha.
passo a agulha para o outro lado, olha lá, saindo. Vou puxar a laçada, o fio tem que fluir, não pode apertar. E vou trazer ele aqui para cima e eu vou ajustando aqui, tá? Vou laçar, vou arrematar todos os pontos. Aí, mais uma vez, eu laço e eu venho no ponto do lado na mesma direção. Vou laçar, vou trazer aqui para cima, vou laçar, vou arrematar. Eu fiz dois, eu preciso de três. Mais uma vez, na mesma direção. Venho aqui, trago ele alongado, laço e arremato. Olha lá. E eu continuo tecendo esta carreira, fazendo um ponto baixo para cada ponto de base, até que eu chegue novamente no primeiro ponto tecido com esta minha segunda cor, no Uma caso. vez tendo chego ao final, a próxima carreira é iniciada com uma corrente, onde você vai fazer dois pontos baixos, um para cada ponto de base, conforme a gente fez na carreira anterior. Gente, agora o que a gente precisa perceber é assim: entre um ponto alongado e outro, aqui eu vou pegar a minha agulhinha para te mostrar. Você percebe que a gente vê aqui esse vão? É esse vão que eu quero que suma agora. Tá bom? Então você vai trabalhar dois pontos baixos alongados. Porém, você vai pegar uma carreira acima desta daqui, porque é para fechar o vão e eu não tenho ponto aqui. Eu tenho um ponto que foi pego, outro ponto que foi pego e outro ponto que foi pego. Eu não tenho mais aonde pegar. Mas na carreira de cima eu tenho. Então eu vou laçar, eu virei. Entre um e outro, passarei a minha agulha na carreira de cima, vou puxar a laçada, vou trazer para cima. Deixa o fio vir, ajusta tudo direitinho. Aí eu laço e eu arremato tudo. Percebeu? Vou laçar e no próximo ponto vou fazer a mesma coisa. Na carreira de cima, entre um e outro, venho aqui, trago a alça, a laçada e eu arremato. Já fiz dois. O último eu vou trabalhar normal, porque é só dois que eu vou alongar. Eu não preciso alongar três. E eu volto a fazer um ponto baixo para cada ponto de base até o final dessa carreira. Aqui eu venho já com um totalmente tecido. Você tem os pontos alongados aqui, as duas carreirinhas da segunda cor e com o narizinho. E esse daqui já está colocado, inclusive com a trava, olha a trava lá dentro, né? Ele está pronto para ser utilizado, costurado mesmo na cabecinha, tá bom? Então, basicamente, a etapa do focinho se dá com estas carreiras, e lembrando, né, que você pode fazer tudo com uma cor só, você pode fazer com duas, como eu aqui estou fazendo, e você pode ou não colocar o narizinho, porque você pode bordar o narizinho, inclusive, como você fez aqui, fazendo os pontos alongados, ou com a agulha de tapeceiro também. Como a gente fez nas patinhas, dá pra gente fazer da mesma forma que a gente fez a unhinha das patinhas, a gente faz o narizinho passando várias vezes, né? Também pode ser. Então fica aí a sua escolha, seu critério, qual a forma que você vai adotar para fazer o seu narizinho.